Direto da redação. Exercícios físicos, eles podem contribuir muito no combate à depressão. Pode ajudar muito no combate e faz bem à saúde mental. É o que você vai entender agora na reportagem. Creuza começou a perceber que tinha algo errado com ela em 2008. Comecei a apresentar alguns sintomas bem característicos da depressão, mas eu não acreditava que aquilo poderia estar acontecendo comigo. Então demorou um bom tempo para eu assimilar e aceitar essa condição. E eu sentia taquicardia, um desânimo profundo, coisas que eu fazia antes, comecei a deixar de fazer. E isso foi progredindo ao ponto de eu cair numa depressão profunda. E mesmo ela sendo educadora física e sabendo da importância da prática de atividade física, foi difícil dar os primeiros passos para ter uma vida mais ativa. Imagina, você não tem ânimo para nada, você está ali permeado por uma pulsão de morte, onde nada faz sentido. Você desistiu da vida. Mesmo que você não pense em tirar a própria vida, a vida já não tem mais prazer nenhum para você. Hoje, depois de passar por muitos desafios, Creuza reconhece a importância da atividade física na melhora do quadro dela. Mas o trabalho para que a pessoa possa lidar melhor com a depressão precisa ser feito numa parceria entre a psicoterapia, tratamento medicamentoso com acompanhamento de um psiquiatra e a prática de exercícios físicos. A equipe multiprofissional ela é de fundamental importância, porque quando você está nesse processo de depressão, o quadro de aceitação ele é bem difícil. E aí a gente vai com o psicólogo, fazendo esse resgate da autoestima, mostrando que ela pode se empoderar novamente, que ela pode voltar para a sociedade. Associada a isso, a medicação muitas vezes é necessária com a ajuda de um psiquiatra e um educador físico, que aí começa a fazer toda uma atividade com essa pessoa. De repente, o personal trainer ajuda, né, a trazer esse resgate e buscar nessa pessoa uma atividade que lhe dê prazer.